Pessoal, estamos aqui na beira da fogueira aqui, ó. Fez uma fogueira aqui, improvisou uma fogueira. E nós quer passar um pouco das nossas experiências, né, pessoal? Isso. Do que nós já passou, né? O make-off, né? Que acontece atrás das câmeras, galera. Dessas várias lendas aí que já... Quer dizer, várias lendas não, né? Vários locais que a gente foi aí investigar. Aí a gente vai contar pra vocês, galera, o que a gente vê, mas a gente não grava. Porque, igual o Carlos falou no vídeo aí, que às vezes a gente chega pra averiguar um local, a gente não tá com a câmera ligada e vai acontecer várias coisas, barulhos, coisas se mexendo e a gente não grava. Infelizmente a gente não consegue gravar tudo. E hoje nós tá pra contar, galera, o que acontece assim, algumas experiências que a gente já teve em relação a isso. Se quiser contar algumas suas aí, Cristiano. Por causa do cemitério lá, galera, que não deu pro Matheus, estava atrás de mim, mas não deu pra ele gravar porque ele tava mais do lado, entendeu? E tipo, algo tocou no meu ombro e eu achei que tinha sido ele, mas não foi ele, entendeu? Aí nós ficou meio com medo porque tava um pouco distante da cidade e tipo ali era um pouco meio tenso ali porque esquisito a noite ali, né? No cemitério. Agora eu vou falar um pouco que eu presenciei, galera. Vamos começar aqui pelo primeiro vídeo da escola, né? Da escola abandonada lá, galera. Da escola abandonada, galera, não sei se vocês pararam pra ver. Aquele, tipo, como se pode dizer, ela parecia uma entidade, né? Pegou no vídeo. Né? Era porque lá era uma escola infantil e tipo, a silhueta que apareceu lá foi como se fosse de uma criança, né? Nós não quer, tipo, né? Isso. Nós não quer inventar história, pessoal. Nós não quer, tipo, falar que tem uma entidade de uma criança lá, o espírito de uma criança. Não é isso. Porque a câmera pegou, porque a câmera pegou, pessoal. Nós não tem explicação, entendeu? Nós não vai inventar. Então, galera, sobre isso aí, eu não cheguei a ver, porque eu fui na câmera, foi do Carlos. Ele também não viu também, porque foi uma coisa bem rápida, né? Tipo assim, foi uma coisa passa bem rápido mesmo. No outro vídeo também, que foi o do lote lá, galera. Assim que a gente chegou lá, a gente sempre chega no local, a gente posiciona a câmera em algum local exato e deixa ela gravando lá pra ver se pega alguma coisa. A do lote, o Carlos estava ajeitando a câmera, pegou no vídeo também lá. Eu e o Cristiano tava em pé perto dele, pra ver o ângulo certinho. Aí nós tava dentro da casa lá, galera. Aí lá de fora, eu e o Cristiano, nós escutou o tijolo mexendo. E não foi só uma vez, foi duas vezes. Até então que eu tive aquela reação lá de sair lá pra ver o que era. Mas chegou lá, não tinha nada, nem ninguém, tava só nós três lá no fundo lá. E também, falar daqui também, né? Do hotel aqui também, que a gente presenciou lá na trilha lá, aquele dia. Aquele dia ali eu confesso que eu fiquei com bastante medo, muito mais medo do que no lote. Tipo, foi uma coisa bem sinistra, porque no momento que a gente andava, parecia que tinha alguma coisa seguindo a gente. E tipo assim, as pesadas não parecia ser de algum animal. Porque... É pesada, né? Hã? É pesada. Isso, parecia mais como pesada. se estivesse descendo o morro junto com a gente, Isso, né? acompanhando a gente, né? Por dentro do mato. Isso. E também falar uma que a gente acabou esquecendo, a do cemitério. Que a gente tava chegando, galera, nesse dia a gente foi de moto, a gente tava chegando lá, a gente viu uma luz lá de dentro, ela meio que subiu e depois desceu. A gente até temeu que fosse algum segurança lá, mas como era um cemitério de comunidade, então não tinha segurança nem nada. Aí a gente chegou lá, chamou, falou que a gente tava só pra gravar, falou que a gente era do YouTube, e ninguém apareceu, tipo assim, uma coisa inexplicável que aconteceu lá. Você tem alguma coisa pra você falar aí, Pedrão? Sobre alguma coisa que você vivenciou aí?
aqui aquele dia lá? Eu só vi uma vez, velho, mas igual o Carlos falou lá no vídeo, pô, a gente tava aqui preparando pra gravar, ainda não tava gravando, né, na verdade. E a gente jogou lanterna ali, eu mesmo joguei, pô, joguei bem ali. E eu não dei muita bola não, pô, era um negócio branco meio esquisito, eu não dei muita bola não. Aí o Carlos jogou lanterna também e diz ele que... Viu também, né? Ele viu também e tirou, né, a cabeça. Que falou, foi, tipo, a silhueta de uma pessoa pendurada na parede, pessoal, até arrepiou agora. Pois é. Pendurada na parede e na hora que o Pedrão apontou a lanterna... Já não tinha mais nada. Já não tinha mais nada depois. Mais nada. E tipo... Visto também, isso, se escondeu, não foi, Pedrão? Tipo, deu uma recuada. Naquela hora, eu pensei que era alguma coisa, tipo... Uma sombra, qualquer coisa lá. É a primeira vez que você vê algo do tipo. Aí também aquela questão lá do vídeo lá que eu tinha gravado Isso, né, Pedrão? Eu gravei um negócio lá, só que eu burro pra cá, com o celular ao contrário. Virado, né? Tá certo. Aí não deu pra encaixar no vídeo lá de vocês. Isso, só pra explicar. Mas nós vai deixar no story lá do Instagram do Realidade Sobrenatural, UFC. E quem quiser acompanhar o que o Pedrão gravou, vai lá no Instagram do canal e olha lá a foto, que nós vai postar a foto do que tava se escondendo da gente, não foi, Pedrão? Foi bem rápido, eu não vi, só vi no outro dia, quando eu tava assistindo o vídeo. Né? Daí ele mandou as fotos, pessoal. É bem estranho, porque tava atrás da janela e tipo, alguma coisa, nós não tem explicação do que era. Nós não tá dizendo que tinha uma pessoa, tinha um espírito, tinha uma entidade lá. E, tipo, tinha algo escondido atrás da parede, que era meio branco, né? Isso, branco. Se escondendo atrás da parede. E a foto do celular do Pedrão, na gravação, pegou essa imagem. E nós vai deixando pra vocês. Nós não podemos colocar no vídeo, mas vamos falar aí. Eu posso até deixar nesse vídeo aqui a foto, pessoal. O Pedro vai me passar e eu vou deixar aí nesse vídeo aí a foto pra vocês do que ele viu. Vocês observam aí direitinho. Só pra reforçar um pouco aí, galera, sobre esse negócio aí do celular. É porque o Pedro, era a primeira vez que ele vem com a gente, aquele dia lá. E ele foi gravar por conta própria, sim, por curiosidade, ver se pegava alguma coisa também pra ajudar a gente. Aí, no momento que ele foi gravar, ele gravou com o celular ao contrário. Do jeito que a gente grava com ele deitado, ele grava com ele em pé. Aí, galera, ele pegou, como se o Carlos falou, como se alguma coisa estivesse escondendo da gente. E, infelizmente, não tem como colocar no vídeo, porque o YouTube pede um padrão, o tamanho diferente, né, de padrão. E o formato? Isso, do formato do vídeo. E, infelizmente, não teve como colocar. Mas é isso, galera. Agora eu vou trocar com o Carlos aqui. Aí o Carlos vem pra cá aí. Ele conta o que ele já vivenciou aí. Bom, pessoal, contar um pouco pra vocês aqui, revezar com o Matheus. Nós já moramos muita casa aqui na cidade, até o pessoal brinca com nós. Fala que nós é nômade, né, Matheus? E nós já presenciou coisas, pessoal, né? Que até hoje, se eu vejo alguma coisa, eu tipo... Eu não tenho muito medo, sabe? Eu tento, como se, tipo assim, como não tivesse acontecido nada. Eu tento levar na... Acostumou já, né? Acostumou, E teve uma vez que numa casa, não vou citar o local, o nosso cachorro, ele foi atacado por alguma coisa, que ele, a partir do momento que nós chegamos a morar nessa casa, ele não latia. Ele só ficava resguardado lá num quarto que tinha no fundo da casa. E chegou uma noite, 2 horas da manhã, alguma coisa ataca ele. E a casa lá tinha 2 corredores e o quintal. O Cristiano tá de prova que ele já presenciou algo lá. E lá, pessoal, tipo, alguma coisa pegou, bateu nele, saiu arrastando ele até o outro corredor, deu em volta da casa. E quando nós foi lá até ver ele só olhava para o fundo do quintal fixo. E nós gritávamos o nome dele e ele não olhava para nós. Só olhava para o fundo do quintal, como se estivesse ofegante, com medo e olhando para o fundo do quintal, pessoal. E nós chamando o nome dele, e ele não olhava para nós. E ele com a língua para fora e aquela coisa
E no fundo do quintal, pessoal, não tinha claridade nenhuma. E minha esposa nessa época estava grávida. E nós decidimos sair dessa casa porque estava acontecendo coisas. Nessa mesma casa, pessoal, 6 horas da tarde, vocês verem, 6 horas da tarde, a luz do corredor estava ligada, a luz do meu quarto estava desligada. E jogava um pouco de claridade pro quarto. E nesse momento que meu pai saiu, chamou minha irmã, entrou algo, uma criaturazinha desse tamanho, pessoal, mais ou menos, tipo redondo, com os bracinhos atrofiados. E ele bateu na porta. Quando meu pai disse vamos, ele entrou com medo, não sei. Ele entrou no quarto, bateu na porta assim e foi pro escuro e sumiu. E o meu celular tava no carregador e quando eu olhei eu só vi o carregador balançando. Entendeu? Eu levantei, perguntei minha mãe e a porta chegou aí para trás, pessoal, da pancada. A porta chegou aí para trás. E tipo, nesse mesmo dia, quando eu fui dormir, algo alisou meu pé com a mão, assim, passou a mão no meu pé. Aí, como se fosse de uma mão pequena. Uma mão pequena. E tipo, eu fiquei tipo sem ação, porque eu acordei, era de madrugada, e eu olhei minha esposa dormindo no cantinho da cama, assim. Nessa época tava tempo de frio. Eu me enrolei no lençol, me cobri com o lençol. E tipo, eu fiquei tipo sem reação, sabe? Eu fiquei, o que é isso? E no outro dia que eu vim pensar, né? Porra, foi algo sobrenatural, né? E essa casa, gente, era coisas tipo muito assustadoras que acontecia lá. Nós decidimos sair dela. E também, pessoal, é só lembrar do vídeo lá do lote, que tem muita gente que comenta que tem a silhueta de uma criança atrás da vassoura, né? Se vocês observar na thumb ou na hora que a vassoura é puxada, vocês observam que atrás, nós não percebeu isso em momento nenhum da gravação. E minha mãe também, quando viu o vídeo, algumas pessoas que assistiram o vídeo, tem até nos comentários, vocês podem ver, que eles viram a silhueta de uma criança atrás da vassoura, entendeu? Nós não está dizendo que é uma criança, nós não está dizendo que foi ela que puxou a vassoura. Nós está dizendo que tem a silhueta como se fosse de uma criança, uma mancha na parede, né? Bom, nós tá passando essas coisas para vocês, pessoal, que nós tá aqui na beira de uma fogueira aqui no hotel agora. E é bom, né, nós tá contando essas coisas e trazendo para vocês, até porque quem gosta de escutar isso aí, e vocês podem tipo assim, comprovar, tem como comprovar se é verdade, que é verdade, não inventa essas coisas. Nós já viveu muita coisa. Meu pai, esses dias, ele presenciou lá na casa que nós tá morando algumas coisas estranhas. Até eu deixei o celular gravando, ver se pega alguma coisa, depois eu vou até analisar o vídeo. E é isso, pessoal, nós tá aqui na beira da fogueira aqui, ó. Tá o Pedrão com nós aí. Já é quantas horas já, Carlos? São 2 horas e 4 minutos. E galera, nós tá bem. Aqui no fundo, galera, não dá pra ver direito porque tá escuro. Mas aqui no fundo é o famoso hotel abandonado, galera. Passar a noite aqui, né, Matheus? E nós tá aqui, galera. Às vezes eu fico olhando pra lá, velho, e fico meio que algum coisa estivesse olhando a gente, sabe? Ah, sério. Eu tava gravando aí na hora que você tava contando aqui, e eu tava a sensação de ter alguém olhando pra nós. Mas nós não quer, tipo, passar essas impressões, né? Porque às vezes pode ser até impressão da gente, mas aqui é um lugar bem pesado. Mas é isso aí, galera. Se vocês curtiu esse tipo de vídeo, galera, curta aí, dá like aí, comenta se tiver gostado mesmo, galera. Tem bastante história pra contar, isso, né, Matheus? Se vocês tiver curtido mesmo, galera, toda semana a gente vai trazer esse tipo de vídeo pra vocês, galera. Vai ser meio que os relatos da semana, de gravações da semana, isso, entendeu? Da nossa vida também, né? Isso, porque tipo assim, galera, a gente posta 3 vídeos por semana. Então a gente grava bastante. Aí às vezes acontece alguma coisa, acontece várias coisas, galera, fora das câmeras, tanto quanto tá gravando também, acontece várias coisas.
O Pedrão aqui agora acabou de escutar um barulho aqui do lado. Não. É. O que foi? Ai, Matheus, grava aí, Matheus. O que foi? Olha lá, vê, tá paradinho. Não tinha algo ali, velho. Bateu forte, velho. Foi forte. Pessoal, né? Acabou de... Chega aí, Matheus. O que foi que aconteceu? Algo mexeu ali, pô. Ó. Olha lá. Olha lá. Ó. Galera, tem algo aqui, cara. Pera aí. Tá pegando, Matheus? Tô. Calma aí. Gente, aconteceu algo que nós escutamos um barulho do lado. Pera aí. Será que é cobra, alguma coisa do tipo? Não, cobra, tá doido? Naquela altura? Um desse aí no coqueiro foi forte, viado. Mais fácil ser um macaco, não tem nada, se não parecia se fosse um macaco. Pessoal, nós estamos meio assustados agora aqui, porque nós estávamos conversando algo sobrenatural, né? E do nada, né? Nada mexe aqui. Bem estranho, pessoal, e só, Tá ventando, cara. só no coqueiro, pessoal. Só no coqueiro. Abaixo do hotel aqui, como vocês podem ver, abaixo aí, Matheus. Como se tivesse alguma coisa lá em cima. Ó, o hotel aqui, pessoal. E nessa reta aqui, ó. Mira aqui pra cima, Matheus. Mexeu lá, cara. Estamos todos arrepiados aqui agora, Cara, pessoal. agora eu fiquei com medo. Falando Você viu, na hora que nós tava contando os sério, relatos. contando os relatos, mexeu aqui. Mas vamos terminar esse vídeo por aqui, galera. Igual eu falei pra vocês, galera. Se vocês gostou, deixa o like, comenta, ativa o sininho aí, galera. Tá acontecendo várias coisas aqui, galera, várias paradas. Aí a gente vai encerrar esse vídeo por aqui. Então é isso, galera. Pela terceira vez aí, se vocês gostam mesmo desse tipo de conteúdo, galera, compartilha, comenta aí, deixa seu like, ativa o sininho, galera. E é isso, galera. E não esquece de se inscrever, seguir a gente lá no Instagram, não. Até o próximo vídeo, pessoal. E acompanha, como o Matheus tá falando aí, acompanha nós, que a gente acabou de presenciar aqui algo bem esquisito, né? E espero que vocês gostem desse vídeo. Foi uma situação inesperada, né, Matheus? Isso. Que, tipo, aconteceu do nada. Mas vamos... Cara, ele tá mexendo ainda lá. Como se tivesse escondido atrás das E do nada a cachoeira começou a aumentou também, né? Aumentou. Aumentou mais um pouco A também. queda d'água, né? Queda d'água. Não, mas é isso, galera. Então é isso, pessoal. Não vou fugir do foco do vídeo, não, galera. Que o foco desse vídeo aqui é só gravar experiências que a gente viveu. Aí, como agora aconteceu um imprevisto, a gente vai estar dando uma averiguada ali dentro do hotel. E é isso, galera. Então, vocês curtiram? Então deixa seu like aí, se inscreva no canal, comenta, compartilha. E é isso, galera. Até o próximo vídeo. Tamo junto, galera. É nóis. Valeu. Valeu.